Convênio de número 16 de 2021 entre o Governo do Estado e a Prefeitura de Maringá para o recapeamento asfáltico de ruas e avenidas do município de Maringá. Convidamos para boa tarde, Maringá. A assinatura nós falamos ao vivo do auditório o secretário de Estado de Infraestrutura e Logística, Sandro Alex. De Infraestrutura do Estado do Paraná, Sandro Alex, assina o convênio de repasse de 4,7 milhões Convidamos de reais. Agora o prefeito de Maringá, Ulisses Maia. Recapeamento asfáltico em Maringá e na região Amuzep, 4,1 Convidamos agora o diretor-geral DR Paraná, Fernando Furiati Saboia, para a assinatura do contrato. Maringá e 600 mil para os municípios da região. Convidamos o presidente da Amuzep, Rogério Bernardo, também para fazer parte da assinatura do contrato. Aqui em Maringá, para asfaltar 9 bairros com eles. Os nossos deputados estaduais aqui conosco, Jacob Voz. E na sequência, o Evandro Araújo também assinando o nosso documento. Avenida, Jardim Itaparica, Paulinho, Cidade Nova, Jardim Brasília e Flamengo. E convidamos também os vereadores aqui conosco, Sidney Teles, delegado Luiz Alves e Paulo Gazon, para assinarem conosco o contrato, assinatura do convênio entre o Governo do Estado e a Prefeitura de Maringá para o recapeamento asfáltico de ruas e avenidas do nosso município. E agora há pouco você pôde acompanhar aqui ao vivo. Também convidamos Mohamed Ayawada Sobrinho, segundo vice-presidente da SIM, para fazer parte da assinatura do contrato. Estadual de Infraestrutura, Sandro Alex. E também a nossa secretária de Obras Públicas, a senhora Érica Magalhães, a nossa secretária de Obras Públicas, participando neste momento também, oficializando a assinatura do convênio número 16 de 2021 entre o Governo do Estado e a Prefeitura de Maringá. O repasse desses recursos já estavam previstos já há um bom tempo, mas assinatura oficialmente do o dinheiro é repassado de ruas e avenidas do município portanto, de Maringá, no valor de 4,7 milhões de reais. Discursos, e como nós já recolhemos as entrevistas, a gente vai encerrando por aqui. Dando início aos pronunciamentos, ouviremos o diretor-geral do DR Paraná, Fernando Furiati Saboia. Moreira.